Olá, tudo bem? Nós estamos aqui para convidá-lo para um programa muito, muito, muito especial. Vai ser mais um jantar para os casais. É, nós vamos estar no Planeta Brasil. Esperamos vocês lá. E olha, esse jantar vai ser muito especial. O último jantar foi fantástico, mas esse é o último do ano e a gente escolheu um lugar bem romântico, bem especial, comida especial para agradar todos os gostos. Você não pode perder. Então, nós vamos ter músicas cristãs, vamos ter atividades e muitas brincadeiras. Vai ser formidável, você não pode perder. Esperamos você lá. Dia 9 de novembro, às 8 horas, no restaurante Churrascaria Planeta Brasil. Até lá. Olá, amigos de Danbury e cidades vizinhas. Eu sou o Azéas Reis e estarei com vocês aí no Thanksgiving para fazer uma programação muito especial. Dia 16 de novembro, às 10h30 da manhã, estaremos todos juntos, ok? Eu e a minha família estaremos com vocês. O Lucas vai estar junto, né, Lucas? Então, não percam, ok? Para ver o rei é o tema deste encontro maravilhoso do Thanksgiving, ok? Dia 16 de novembro, às 10h30 da manhã, na igreja de Danbury. Deus abençoe vocês e estaremos todos juntos.